Olá, amiguinhos do outro lado deste canal, tá tudo tranquilo por aí? Meu nome é Dr. Thiago Ores e hoje eu vou fazer uma experiência muito belíssima, muito deliciosa. Veja cá, venha pra cá, venha mais pra cá, venha, venha, segura! Temos acá um novo. Olá, amigo! Este é meu convidado, Léo da Hornet. Léo, seguinte. Tem que falar igual tonto pra gravar? Sim, amigo, claro. Tem que falar de outro jeito, porque senão o amiguinho do outro lado não dá risada. Seguinte, este aqui é água oxigenada. Ensina? Eu não consigo ficar falando assim todo tempo. É o seguinte, molecada, vou fazer um experimento que a gente fez há um tempo atrás, deu errado. Eu levei isso aqui pra tentar fazer no acampamento, deu errado. Não... Ah, então deixa outra pessoa fazer. Verdade. Eu tenho aqui um balde, certo? Eu vou colocar. Pô, minha mãe tava procurando água... esse bagulho. É meu esse, não é dela? Isso é de casa, é. Cheguei! Ah! Oxi! É o seguinte, ó. Eu tenho aqui água, eu vou colocar aqui, ó. Isso aqui é água. Cadê 100... a GoPro? Esse vídeo é legal fazer de GoPro. Ó, 100% concentrado. Isso. Ok. Esse aí é o que faz. Explode, né? Não, calma lá. Explode, louco. Aí eu vou pegar aqui, ó, e vou catar um pouco de detergente. Meu Deus. Oxi! O detergente é pra fazer bolhas. Coloca tudo então, tira a tampinha. Azul, tira tudo. Não, não, tira a tampinha. Faz tudo, faz tudo. Tudo? Tira a branca. Aí. Tá vendo? Por isso que os experimentos dão tudo errado. Oh! Gostei dessa ideia. E aqui eu tenho corante. Corante. Que cor? Que é o que vai fazer da cor na nossa. Abre pra mim, por favor. Que cor que é? Preto. É violeta. Roxo. Não vai dar certo, não. Porra, quer que eu abro? Você tá fazendo academia, né? Abre aí. Isso. Isso, muito bem, garoto. Veja, veja, veja. Vai, Thiago, vou te ajudar no meu vídeo. Pingo. Dois. Ah, não, coloca mais. É bastante. É. Não, não pode colocar muito, tá, senão vai a solução ficar fraca. Aí, ó, tá vendo? Agora é o seguinte, 20% de iodeto de potássio. E como que você sabe que é 20% aí? Não, no meu vídeo eu falo, galera, não faço. Eu ensinei já, facinho. Mas é aí é aquele negócio, né? Mãe, pai, tem que ficar de olho. Isso aqui tem na internet, qualquer lugar tem ensinando. Isso aqui no canal do Gnobre. Manual do mundo, manual do mundo. E em cima como fazer isso, tem 15 milhões. Quem sou eu aí no meio desse negócio? E já vou avisando. Não faz em casa. Tô preparadas? Sim, tô preparadas, preparadas? Ele ensina e não faz. Ele ensina e fala pra você não fazer. Mas você sabe como faz, tá? Não faz. Não, não é, não tô ensinando. Ué, você tem que aprender a fazer, vai que você faz sem querer. Tô preparado? Não! Eu não tô preparado! Uou! Vai! Ah, caraca, velho! Que isso? Que isso? Uhul! Tá quente. Olha lá, tem que ligar. Caramba. Mano. Oh. Da hora. Eu lembrei da minha filha de novo. Ela estourou uma espinha, saiu um tanto assim. Que nojo. Mano, olha isso. Não para de sair, viado. Ah, legal, mano. Gostei. Ah, nem ficou colorido. Não, mano, mesmo. Vou fazer uma verde agora. Legal. O Thiago é louco. Ele não faz as medidas, certo? Porque fica quente, mocinho. Não, por que fica quente? Ó, vocês têm um técnico em química que vocês não usam. O que aconteceu aqui foi uma reação exotérmica que libera calor para a atmosfera. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Ó, papo bonito. Ó, lógico, com meu assistente, como não? E o que aconteceu? O porquê dessa espuma? O que você usou foi água oxigenada. Então, o iodeto de potássio, ele é um catalisador que acelera a reação de liberar o oxigênio da água. Por isso que faz espuma desse jeito. Muito bem, Gabs, parabéns. Não. Nota 8. Ah, isso aí é legal, hein? Eu vou gravar um vídeo desse também, rapaziada. Se vocês quiserem, eu posso. Eu vou fazer na caixa d'água aqui, nessa aqui. Nossa, ninguém fez, hein? Vou fazer um verde agora, vocês querem um verde? Ah, como é que você vai fazer agora? Não para de sair. Olha o tênis, já era o tênis, correu. Vai, nossa. Vamos pro próximo round? É facinho, vocês viram, né? Então bora. Ok, molecada, agora é o seguinte. Qual o seu tênis aí, dois! Perigoso da reação. Será que já vai começar a subir? Bum! Coloca mais. Você deixa eu jogar o pozinho? Eu vou fazer tudo. Aí, tá bom. Tudo. Eu vou fazer tudo agora. Mas você tem que medir certinho aquele pó. Isso, 40%. A cada um litro, 20 gramas. O que é 40%? A cada um litro, 20 gramas. Põe um pote. Ah, então é 40 gramas. Vamos lá, pô. Nossa, o Thiago jogou tudo. É, mistura. É, mistura. Mistura. Peraí, tampa e chacoalha.
Aqui não é Chacoé, não, pô. É, é. Chacoézinho. Nossa, olha aquilo ali! Nossa, esse vai sair um. Não, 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 certo. Deixa eu mexer o negócio, peraí. Deixa eu jogar o pozinho, Thiago. Igual no Scooby-Doo, oh, quando tem aquele bicho não, verde. Joga. Tá bom, tá bom. Ah, não. Já... Ai, quase caiu no Gabs. O Gabs já ia se transformar. Vai ficar mais legal. Você joga, eu vou mexer, entendeu? Uhum. Que daí ele pega mais rápido. Derreteu o tênis, viado. Vai, não, coloca na água lá rapidão. Coloca vai, filha da mãe. Não. Já era a água dos viado do céu, isso aqui regaça, mano. Nossa, isso aqui. Nossa, gente, o Julinho. Ó, bota na água. Eu tava falando isso aqui. O Julinho. Viado, corrou eu. E esse é o original? Eu pago 30 nesse aí. Depois de muito bate-boca... Joga que eu vou chacoalhar, vai! Vai! Caramba! Joga mais detergente, joga mais detergente! Vai, vai que tá mexendo, vai! Eu vou sair correndo! Isso! Tá, tem que ser enquanto tá mexendo! Caramba, olha o preparo! Vai ser agora, vai ser agora? Vai! Vai, Ti! Sai daí! Uhul! Que legal! Tira meu celular daí! Pega meu celular! Ai, meu Deus do céu! Louco. Olha as imagens! Olha as imagens! Coloca mais! Tem, nego, acabou! Caraca, que legal! Olha como é que tá quente! Olha o professor Pasquale aí, gente! Será que derrete a garrafa? Claro! Que massa! Joga lá dentro a garrafa! Mas não é, não foi isso que derreteu, foi do pozinho que o Thiago derrubou! É, foi com o pozinho que eu derrubei. O pozinho foi... Não, o pozinho sozinho não foi nada. Foi pouca água, foi pouca água. Tá, então era essa a experiência? É. Legal, você acha que você vai fazer na caixa d'água o quê? Ah, o Julinho. Na caixa d'água vai fazer assim, ó. Vai ter que comprar, sabe quantos litros desse aqui? Bastante. 20 litros, pelo menos, só pra você fazer um pouco. Ah, mano, agora de verdade, vocês gostaram? Você ficou triste, né? Ah, mano, é um tênis de... Ô, viado, tem uma canetinha ali. Eu não uso, eu não uso meus tênis. Olha aqui, velho, tá saindo tudo. A cor do bagulho. Já era, viado. Acabou. Mano, mas sua experiência foi legal, Thiago. Gostei, mano. Gostei, mano. A rapaziada gostou também. Eu acho que, tipo assim, você perdeu um tênis para um grande vídeo. Viado do céu, tá rasgando o tênis, mano. Nossa. Espera secar. Produto forte. Não é possível, produto forte. Bom, molecada, terminamos nosso experimento. Acharam legal? Já tinha visto isso na sua vida? Já tinha visto? Só por TV. O litro sumiu. Como assim? Um litro... Mas colocou um litro aqui dentro, não tem mais, ó. Tipo, a gente jogou uma garrafa dessa aqui dentro, tipo, não tem mais nada. Ah, por isso que... É, ó, galera, não chega perto disso aqui, viu? É muito forte, é um experimento... Thiago que o diga. Enfim, galera, o que vocês acharam? Mano, você é mancado. Foi, você não já tinha visto de perto? Eu tinha visto o Gui, mas ele fez uma tampinha de garrafa, uma pequenininha. É isso, eu investi aqui, entendeu? Eu gastei pra caramba. A primeira pra mim tentar fazer uma ali, ó. Ele tá falando que ia fazer na caixa d'água, galera. Cobrem ele pra ele fazer essa da caixa d'água que eu quero estar presente. Então tá bom. Eu beleza? É isso, quem gostou que eu perdi um Air Force original. Olha que beleza. Menos mil pra conta. Ah, mano, esse tênis era o que eu mais gostava. Que pena. Eu só usei ele que eu fui fazer uma reunião hoje de manhãzinha e aí eu usei ele. Senão... Mano, eu tô sabendo que você tá triste, mano. É, mano, de verdade, eu tô mesmo. Você tem um, né? Aham, uhum. Quer? Quer te dar ele? Não, você não vai me dar. Mas enfim, agora brincadeiras à parte, mamãe e papai não deixem seus pequenos fazerem isso, não deixem mesmo. Igual eu falei, isso aqui tem na internet, isso aqui é um experimento, isso aqui tem em qualquer lugar, como fazer, então assim, não sou eu que vou, né, tá aqui fazendo, não. Beleza? Só tô aqui trazendo entretenimento, vídeo legal, queimando meu tênis, né, estragando o tênis, essas coisas. Tá bom? Eu vou indo nessa, muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo.